Mais um servicinho na Mercedes aí. Bomba. Trocando aí a bomba que tá roncando, tá? Bomba da direção hidráulica. Já arrancamos ela fora. Tá aqui, ó. A dela tá aqui, ó. Vamos substituir e botar outra aí. No Mercedona. Show. Bem simples, pessoal. Eu tirei pelos parafusinhos da frente aqui. Ficam dentro, ó. Aqueles parafusinhos ali, torquezinho. 2 à frente e 2 atrás. Fica bem certinho no buraco aqui, ó. Também podia tirar substituindo aqui, ó. Mas eu preferi só tirar eles ali. Tem um aterramento e 2 canos. Bem